Um vídeo mais rápido, rapaziada. Um vídeo mais rápido. Só pra informar que o zagueiro Marco Antônio, que joga como volante também, e os meias Gabriel Santiago e Dudu, retornam de empréstimo. Eu tô gravando esse vídeo quase meia-noite. E vou postar de manhã, pela manhã, já pra atualizar pra vocês, certo? Ó, meu canal principal é esse, mas eu tenho um canal secundário, que eu vou deixar na descrição. Mas calma que eu vou passar mais informações sobre esses jogadores que tá retornando. Ó, o ABC não passou pela próxima fase da Série C e sua participação chegou ao fim. O meia Gabriel Santiago, que estava emprestado pelo Vitória ao ABC, fez 13 jogos com um gol marcado. O Gabriel Santiago, ele até se destacou lá no Náutico, na última temporada, sem CS. Mas no ABC não conseguiu ser aquele jogador, né? Ele é cria da Toca, tem 24 anos, é canhoto e tem contrato com o Vitória até 2026. Ele já saiu no bid, mas agora a diretoria do Vitória vai avaliar, né, se ele permanece no Vitória ou se será emprestado novamente. Comenta aí o que vocês fariam. Assim como Gabriel Santiago, o meia Dudu também não avançou para a próxima fase da Série C e está de volta ao Vitória. Ele estava jogando pelo CSA. Dudu retorna ao Vitória, que irá definir o futuro do jogador, que é cria da Toca, tem 24 anos e tem contrato com o Vitória até 2026. No final vou dar uma opinião sobre isso. O Marco Antônio também está retornando, ele se destacou lá na Portuguesa, depois foi emprestado novamente aí para o Náutico. São jogadores que vivem de altos e baixos. Eu penso assim, tá emprestando, e os caras não conseguem embalar, que ele é o único que conseguiu aí se destacar mesmo para render o dinheiro para o Vitória aí foi o Alisson, né? O Alisson, que foi bastante criticado no Vitória, mas acabou aí rendendo um bom dinheiro para o Vitória, 1 milhão para o Vitória. E o Dudu, o Marco Antônio, o Santiago, tá sendo emprestado e não tá conseguindo se destacar. O Marco Antônio, eu colocaria ele de volta aí com o elenco do Vitória, reintegraria ele, né, para treinar, e colocava ele para jogar no Vitória, que eu acho que o Marco Antônio é bom jogador. Joga como volante, como zagueiro, é jovem. O Dudu e o Gabriel Santiago, eu faria o seguinte: ou colocaria ele para jogar, colocaria ele junto aí com o elenco do Vitória para jogar a Série A, porque não dava ficar emprestando e os caras não conseguem se destacar. Coloca ele para jogar aí a Série A, ou tenta vender de uma vez, tenta fazer alguma coisa, ou negocia, porque não dá, pô, vai ficar emprestando e não ter futuro. Comenta embaixo a opinião de vocês. Se inscreva no canal, compartilha. Até a próxima.